Fazer a aposta com o Pedro Neto. É o jogo da aposta da hipnose. Não tem uma galinha. Olha como é bom aqui, Pedro Neto. Olha a vida boa dele lá. Ei, vida boa. Vou montar aqui a câmera, ó. Ah, monta aí. Ei, Pedro Neto, vamos fazer a aposta da hipnose da galinha? Qual é a galinha que tu hipnotiza, tu disse? Rapaz, é aqui. Hã? Aqui ela, é uma galinha especial. Ela... De estimação. Ligou, Felipe? Liguei. Olha. Aqui, ó. É diferenciada. É, apostando, eu mostro que... Assim, aliás, vocês vão aprender, né? No caso, eu hipnotizando, então vocês vão saber como é que faz. Então a gente vai apostar... Pelo tempo, quem é que consegue, né, segurar a galinha mais tempo hipnotizada? Aí quem conseguir... Mais tempo, leva o dinheiro. Leva o dinheiro. R$50 aí pra nós, só pra abrir o... Ah, o dinheiro só da galinha mesmo. É. É? A galinha, essa galinha não vende por 50 não, Marcos. É não. Já subiu, foi, é 25 a galinha. E é? Ah, pois não. Vamos. Segura aqui, filho. Casa aí. Aí. Eu pensei que vocês tinham esquecido. Ó. Quer ganhar, leva. Quer ganhar, leva. Aê. Aí. Calma, Jezebel. Ah, o bicho é hipnotizador mesmo, olha. A bicha é valente, a bicha é valente. Ela é nervosa, ela é nervosa. Já separou duas vezes. Divorciado duas vezes e... Nervosa. Não se mexa, aqui tá valendo 50, minha filha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bota na galinha, 1, 2, 3, 4, 5. Aê, 25. Esse outro aqui atrapalhou, não pode continuar, não? Não. Tá, foi. 25, hein? Cuidado, Felipe. Vai, senta. 25 segundos. Eu acho que foi. Depois a gente bota o cronômetro, né? Calma, calma, calma. Ninguém vai lhe cozinhar, não. 25, foi? Foi. Gente, essa outra galinha atrapalhou. Vem agora atrapalhar, bicho. Cadê que vem? Quando eita, bicho, ela tá valente. Calma, calma, calma. Pega na cabeça dela. Diga a ela que você, que a mãe dela tá viva. Tá ofegante aí. Tá valendo? Tá valendo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 32, 29, 30, 31, 32. Casa ainda fez uma covardia dessa. Perdeu. Combinado. Ó, perdeu 50. Pedro Neto já perdeu 50. 50 já tá no fogo. Vem lá, vem lá. É, vai. Vai dar mais de um minuto. Ei, meu amor. Pra cá. Puxando o pescoço dá mesmo. Meia hora, senhora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Bandeira. Ah, bicho, comendo deitado, olha. Bandeira. Tá uma bandida. 39. Joga contra a pata. Tá uma bandida. Vai morrer. Sacana. Os caras vêm na minha casa e levam meu dinheiro.
Eu combinado contigo que eu venho treinar mais uma semana. Esse negócio ainda perdi pros camaradas. E ela lá, ó. Tá achado, né, o dinheiro, né? Comendo deitada. Né? Comendo deitada, a bicha bandida mesmo, ó. Prometeu ela, hein? Pai deu um draminha a ela, eu acho. Aí, foi, aí tem bruxaria. Ué? Ai, bora, ai. Aí, fala, ai, vai. Nem desce, ela não quer levantar do rio. No empurrão. Ué? Agora é uma galinha. E é, né? Que a galinha não. É de lascar mesmo. Ei, tu gostou, não foi? Se inscreve aí, dá um like, compartilha. É um bichão ladrão mesmo.